Fala galera, aqui quem fala é o Ivan Games. Eu estou aqui com o Daniel. Salve galera, aqui é o Daniel. Insano Daniel. O boy final, Daniel. Nossa, esse é mais um vídeo. O que eu tenho que fazer? Tem que passar por ele? Isso aí, ó, tá vendo? Tá vendo que ele quebra o negócio? Você tem que fazer ele cair. Ah, entendi. É fácil. Ô, gente, eu não sei jogar esse jogo, só vi o Ivan jogando. Nós vamos continuar. Vamos abaixar o porque tá muito alto. Ô, tio, que passa? Esse baixo é tão ficinha, tá ligado? Sai, minha vez. Olha, eu nunca joguei. Gente, eu sou muito boa, né? Eu sou incrível, mano. Ah, você vai ser mandado pro outro mapa, velho. Pula não. Pula canticinho. Eu tenho. Eu sou. Você vai pular do meu jogo também quando eu criar? Tu vai pular, é? Aí, ó, amigão, cara, amigão. Ele vai pular a canticinho do meu jogo. Vamos pra fazer a cantina muito difícil. Você vai morrer muito, velho. Tem uma animação antes. Aí sei que você pular. Eu não consigo passar disso, daí. Cara, peguei o controle aqui agora. Não, eu que tô jogando. Eu tô jogando. Cara, dá pra perceber que eu tô jogando porque eu sou bom nesse jogo. Opa, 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 opa. Quase morri, trouxa. O Daniel não vai conseguir nenhum jogo, velho. Não. Isso. Vai, pula. Pula. Não se atire não. Se atire um broco. Aí você pediu pra morrer, né? Aí. Vai, pula. Pula. Isso. Ó, Dani. Esquece, eu falei que sozinha até nesse joguinho, velho. Ô, idiota, burrão. Besta, pula nesse negócio aí. Isso. Agora, isso. Pula, isso. Você fez. Não, você tá. É o Dream, cara. É o Dream. Como você pode ver, é o Dream, esse burrão. Tá cuspindo em mim, velho. Tá. Você cuspindo em mim também? Então, tá de graça. Ah, sua culpa. Eu passo pra tu. Opa, canana. Oh. Depois eu passei uma piada péssima sobre o... pula aqui, ó. Ai, caçamba. Pausa. O quê? Vou te falar. É então seu Naruto? Nada a ver. Me dá uma top? Quem espera? Me dá uma Ó, top? vou te falar. Eu não tenho que agachar. Ó, tô gravando, tá? Tô gravando. Aquela agachada no Minecraft dá pra pular no slime. Mas você não pula. Você fica parado. Piada bosta. Piada bosta. Nós somos tipo... Pra pensar, nós somos tipo o Peg Mike e o Soltavi e o Yamukeshi. Você conhece o Soltavi e o Yamukeshi? Sim. Esse aí você nunca vai passar. Esse aí você nunca vai passar. Eu não vou passar. Espera. Aí, ó, cuspiu aí, acabou de cuspir. Tem raiva. Ai, entendi. É Mario? Não. Você tem pra... Eu sei onde é. Não é pra ir pra baixo. Eu sei, tem que passar ali, ó. Aí depois...
Ah, entendi. Pera aí. Tem que pular. Eu ganho dinheiro negociando online, né? Cortando a Pocagana, filha da mãe ali, né? Como é que ela tá falando de dinheiro ali, nós tá pobre aqui, então não. Isso vai. Eu passo, vai. Isso é muito ruim, Dani. Isso é muito ruim, Dani. Caramba. Tá muito Oposta. ruim, velho. Caraca, Não é eu vou muito melhor. ruim. Eu vou melhor que você, doido. Rapaz. Eu vou muito Meu melhor pai. que você. Agora sim. Hã? Aqui. Qual é tu? Aqui. Depois eu te falo daquele dia que eu passo correndo. Não quero saber desse detalhe, não. Cara, não. Sou muito criança, sabe? Ah, velho. Tá gravando ainda, velho. Ai. Nossa, o cara, velho. Morrendo ainda. Fuzia. Como ele vai se dividir? Saindo com a mão. Consegui. Trouxa. Quem você disse? Quem você disse? Quem você disse? Vai de Já, novo. tá Vai de bom, novo. para. Vai. Esse daí você nunca vai passar. Esse daí você nunca vai passar. Eu duvido. Duvido. Não, você nunca Calma. vai passar. Tem 3 chances. Você É nunca- muito bom barulhinho desse jogo, velho. É verdade. Nossa, se você jogando cair. Última chance. Licença. Eu tento, cara. eu tento. Voltando. Opa. Não é pobre também. Corri no leite, que não é leite. O leite, tu não é leite aqui, né? É, Né? leite não é leite. Ah, agora eu sei porque é tóxico. Porque nosso gato morre por causa do leite. É porque não é leite do leite, né? É leite do... Leite do veneno. Ele não entendeu, ele é muito criança, tá certo. Eu sei. Eu falei. Socorro, gente! Ele quer me bater aqui, ó. A questão, a O cara é mente questão. poluída também, né, velho? Ó, você que começou, eu só peguei a ideia. Ai, cara. Então o Daniel foi. Ai, pô. Uma vez. Agora só tem mais uma chance. Nossa. Vai. Cara, pior. Droga. Mas... É, 3 chances. Não, você já foi às 3. Não, eu só fiz 2. Não fiz. Ai. Ah, então não vou. Ai, mano, esse bichinho é... Nós temos que pegar a Saft, tá lá em cima. Ele não consegue nem passar com essa parte. Acho que tem que passar antes. Agora tem que pegar a Saft. Ele foi direto no bicho. Calma, deixa eu dar uma visão. Isso é legal. Tô pegando. Poupamos você Não agora. vale Vamos nada, de novo. né? Fica quieto. Depois tentar quebrar o braço do Dani. Nós voltamos. Tentar quebrar meu braço aqui, velho. Maldade pra um ano. Vai. Ixi, mano. Olha só. Você tem pra... Isso. Não. Sai, seu ladrão. Isso é legal, Minecraft. Ladrãozinho. Putz, que Morreu. Quase. Morreu. Aí eu bicho viciado. Cara, só que isso aqui é um... vai. Morreu. Morreu. Ó, eu vou queimar. Você... Não, eu vou arrancar da língua. Aqui, ó. É, porque eu falo tudo que acontece, né? Pera aí, tem que descer. Você botou dois. Morreu. Vai. Ó, tu para. Você tá me irritando, namorado. Tu tá me irritando. Vou fazer a mesma coisa. Vou fazer a mesma coisa que ele, velho. Irrita ele também. Não, vou fazer a mesma coisa que ele. Os dois tá quente. Vai.
Morreu. Ah, tu para! Morreu. Não morri não! Não morri não! Tá? Eu não morri! Tá, trouxa? Vai, passa isso aí! Passa isso aí agora! Passa isso aí agora! Vai, passa isso aí agora! Passa! Não é o bonzão? Não é o bonzão? Cadê o bonzão? Cadê o bonzão, hein? Cadê o bonzão, hein? Ah, o bonzão! Menino não sabe bosta nenhuma, velho! Bicho burro! Bicho burro! Pegou o jeito. Boa, menino, burro, né? Sabe, tá fazendo um bate de demônio. É do outro lado, você sabe? Se não for, Você vai ter... Não, desse lado aí você vai lá e pisa no botão do outro. Aí vai ver o botão e você vai ter que entrar naquele botão pra pegar a chave. A chave ou a coroa? É a chave. Aí ó, você vai ter que pegar a coroa. Bicho, ferrou. Ó, esse Esse jeito. lá não. Ei, eu só fui duas. Não, você foi três. Foi duas. Foi três. Foi duas. Foi três. Foi três. Tem quase certeza, velho. Não é não. Foi, mano, Não, depois eu vocês confundi, comentam não. aí. Não, Depois não, vocês vem. comentam. Depois vocês comentam aí, velho. Porque tá falando que eu só fui. Eu fui 3 vezes já, velho. Vai morrer, vai morrer. Morre, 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 morre. Morre. Morre, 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 De morre, primeira, morre, morre. de primeira, de primeira, trouxa, de primeira, trouxa. Você já sabe tudo, hein, PG? Opa! Menino chato. Cortando. Posso hackear aqui, viu? Missão impossível, mas eu pensei que tinha um negocinho. Ah, esse, não, esse nunca vai Oi, mãe! Daniel, afastado que eu falei. Oi, pra tá com corona não, mãe. Eu sei, mas tem que ficar afastado, né? Sabe que eu tive corona uma vez, não sei se eu vou ter de novo. Ó, vai rápido, porque agora vai rápido. Não tem pra falar. Pelo amor de Deus. Eu tô perdendo a paciência. Daniel vai lá ver um negócio de não vai comprar no celular. Vai. Se alguém querer comer, não vai dar, não. Ele queria escrevinha. Eu não sou obrigada. Ele queria